O que isso aqui é? O lobby? Nossa, mano. Meu Deus, esqueci. Sensibilidade, meu amigo. Meu Deus. Aê, pelo amor de Deus. Bugou. Tô aqui com a faquinha. A gente tem que achar os loot, né? E sair pegando. Aí, ó. Calma aí, calma. Cuidado. Vamos cair junto. Cadê o navio? Onde que ele tá? Tá lá, Tô pensando, tá acostumando com o jogo ainda. Precisa estar É igual o acostumando PUBG. realmente com Aperta as o macacas. M pra tu ver o mapa. Aí a gente vai apertar o E pra pular. Vamos no esconderijo do Tá. Hades? Lá no fundo. Vamos, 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 Vamos. vamos, vamos, vamos. Onde é que é? Onde é que Vamos. é? É Do ali? lado aqui, É pô. Do ali que a gente lado, marcou, naquelas do lado, do lado. boias, não é? Naquelas boias ali, Eu ó. não Tem umas sei, rapaz. boias Você aqui, é ó. doido? Aqui, ó. Tem umas boias. Acho que é aqui. Caralho, É boa. aqui, Bora. ó. Meu Deus Aqui, do céu. ó. Eita, pega, mas não tem nada aqui. Ih, não tem nada aqui, fera. Eita, tem ali do lado. Vai, esse aqui, ó. Aqui, ó. Vem, sobe, sobe, sobe. Nossa, mas Bora. não era aí. Ah, mas aqui conta, né? Ó. Tubarão, tubarão! Não, é o escudo que tá se desfazendo. Se a gente ficar. Ah, os tubarão só atacam fora do safe. Aqui não é um. Ah, caraca, que legal. Tá ligado a tempestade? Nossa, achei várias coisas aqui, mano. Pé de pato, mangalô três Nossa. vezes. Vixe, mano. Tem colete aqui, tem colete aqui. Você quer? Colete? Tem uma pá de arma aqui, Raul. Pelo Nossa, amor tem uma de pá de Deus. coisa aqui mesmo. Eu tô pegando também. Kit médico, kit de Pelo reparo. amor de Deus. Kit Nossa, velho. é falta de de remédio. remédio. Meu, calma aí. Olha, é uma shotgun aquática. Eu Peguei, peguei um peguei, capa. peguei. Só falta mochila. Meu amigo. Meu Tá, amigo. vamos lá pro bagulho lá, porque a gente não quer ser comida de tubarão. Vambora, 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 vambora. Pega o quê? Tinha alguma coisa pra. Oh, fera caiu, mano. Pelo amor de Deus, fera, vem. Caiu não, Então eu tô vai, aqui. segue a bolinha branca que vai vir um monte de tubarão. Jesus, era caiu. Vamos lá, mano. Eu tô com uma pistoleta aqui que tem um negócio na frente, cara. Parece um lacre. Galera tá rindo porque eu fico com pistola rapidão, mano. É mais engraçado. Ô, seu Zé Pega Ruela, no você tá comigo? saci. Ô, tá barreira, vai fechando. House, corre, maluco. Vai vir tubarão, velho. Tá Segura, comendo. segura. Acho que ainda tá atraindo o tubarão, velho. Puta, fera é muito lerdo, velho. Tá vindo ali. Puta, acelera, Tá maluco. vindo quem? Meu Deus, O eu tô tubarão no põe ele shift, o aqui, shift tá maluco. afundado, o shift vai fazer um buraco no teclado, tanto que eu tô Meu segurando. Deus do céu. Ele tá aqui! Raul, atira! Ai, Vai, meu me Deus, ajuda! ai! Pelo Cristo! Eu matei, matei, matei. Era pão que eu tenho, eu tô tirando pão, tinha uma arma de. Não tinha uma arma de tiro, Nossa, velho. velho. Nossa, deu até dor na bola aqui. Nossa. Vamos embora, mano. Você não tem noção onde tá o bagulho tá longe pra caraca, velho. Não, não dá pra cair longe, velho. Nossa, velho. Meu Ele não Deus. fecha, vai fechando vários círculos. Ele fecha no pequeno e acabou, Fica de velho. olho, Raul. Fica de olho. Ele fecha só uma vez, velho. Puta! Pegou em mim! Ajuda aqui! Meu Deus! Ele tá comendo! Nossa, velho! Nossa! Nossa, que susto da porra! Limpa Nossa! isso, galera. Fera desesperada. Caraca, Puta, tô velho! morrendo, velho. Ai! Me ajuda! Tem mais, tem mais! Puta, esgrila! Taca a faca! Não! Tá aí Sai daqui, você? Tá sai você? daqui! Tá, mata! Boa! Meu Deus do céu, mano! Nossa, mano! Vamos pra algum lugar fechado, pelo amor de Deus, eu não tô conseguindo mais. Cara! Eu tô com vontade de mijar, se eu gritar mais eu vou mijar. House, meu Deus! Me ajuda! Puta! Cara, cadê o mapa, mano? Tinha um mapa ali, o que aconteceu? Nossa, velho. Mas sumiu o mapa, cara. A gente tá muito longe, Mano. fera. A gente tá muito longe, velho. Não dá, Raul, você não consegue, você é noob, Raul, não dá. Olha o bicho, olha o bicho. Eu choro. Meu Deus, ele tá em mim! É dois tiros pra matar, velho. Cristo Jesus. O que que eu Ai, mereci? meu Deus do céu, cara, tô chorando de ver. Eu sou um ferinha, taquei pedra na vizinha enquanto comi coxinha do lado da minha gatinha. Ele catou a parte dos comentários, me ajuda. Eu não consigo. Eu tô morrendo, volta um pouco. Puta, velho, eu vou morrer. Nossa.
Ai. Caraca, velho. Pelo amor de Deus, tô do outro lado. Como que faz pra regenerar, House? Eu não sei, eu tô morrendo. Eu sou ferido, tá com o Pedro na vizinha, é a frase do meu canal. Ah, é só Ai. Usar o kit médico. Não tem kit médico, só tem tubarão, eles comem, eles matam. Não sei. Toda hora morderam. Eu não consigo, velho. Ele tá aí em cima de você, House, não dá. Ele tá aí em cima de você. Acabou pra nós. Não, a gente ficou Nossa, muito longe. Velho. Nossa, eu vou mijar. Puta vida, mano. Nossa, eu vou mijar, House, me ajuda. Meu Deus, ele vai morrer pros tubarão, mano. O Fer é muito noob, velho. Não dá, cara. Eu não consigo nem pegar mais a arma, meu. Não dá, não dá, não dá, não dá, não dá, mano. Não tem kit médico, eles comem. De novo. Eu vou correr aqui. Ah, é ataque de tubarão sem parar, velho. Acabou, cara. Acabou pra mim, ó. Acabou pra mim. Aqui é a grade, ó. A grade aqui, ó. Eu morri, cara. Eu morri, cara. Ah, eu não tenho mais nem bala, velho. Tô vendo você, tô vendo você. Vai, House, você consegue. Que resmungão o quê? Quero ver esse tubarão rasgando tua bola, você vai ficar bem. Não tem como, velho. Filha da mãe. Corre, House, você consegue. Você tá na grade, você tá na grade. Você é contigo, cara. É que ele não passa daí? Será que ele não passa daí? Caraca, é difícil demais esse jogo, velho. O círculo, ele não vai fechando aos poucos. Ele fecha de uma vez, já era. Tá perto, tá, não tá. Ele vaza aqui também, velho. Olha lá, ele vai estourar lá. Ele passa pela grade. Olha que roubo, velho. Eu não tenho mais bala agora que eu me toquei, velho. Nossa, velho. Não dá pra carregar. Eu sou maldito. Mas sumiu meu HUD da tela, não sei porquê. Eu apertei algum botão aqui que sumiu. Nossa, velho. É o 1. Ah, ele tá com... Ai, meu Deus do céu, por isso que não tocou. Eu não tô aguentando mais, não tô aguentando mais. Eu vou mijar. Caraca, velho. Eu não tô aguentando, cara. Olha onde tá, galera. Não chega nunca, velho. Ah, sai daqui, mano. Ai, meu Deus do céu. Entra no cano, entra no cano. Entra aí. Putz grila, nossa senhora! Ah, não dá. Putz grila, velho. Ah, ficamos em sexto aí, ó. Viu? Putz grila. Vê se dá pra me ver aí. Se dá pra me ver, você... É. Tô tentando ver. Tchubi, tchubi. Aí. Tá beleza. Tamo indo, galera. Galera, a gente tá aprendendo a jogar, galera. Dá uma paciencinha aí, mano. Chegando já, tá aprendendo. Vai ser ensina não, meu irmão. O bagulho aqui é tacar tiro na cara das pessoas. Tá aprendendo, galera. Já a gente fica bala nesse jogo aqui. Nossa, House, eu caguei aqui. Putz grila, velho. Eu caguei. Putz grila, velho. Eu subi aqui na água e desceu que nem um foguete. Nossa, velho. Cagou tudo, velho. Fez, cara. Você conseguiu chegar daí? Cheguei. Não véio. Sei, ele desceu que nem um jato esse negócio aqui, velho. Bateu no chão, tô aqui. Já tô farmando eu já. Eu tirei carteira pra dirigir esse negócio, velho. Tá, esse aqui é sinalizador. Não, esse aqui eu quero. Bora. Nossa, olha o tamanho disso, mano. É um complexo dentro da água, meu. Aê, agora eu recarreguei agora. Valeu, Luke. Eu recarreguei já. Ai, por que que eu não. Ó, tão chamando a gente de noob no chat, House, né? Ah, esses caras vão. Não, tão certo, né? Pior que é. Bora. Peguei tudo, House. Tô pegando tudo aqui. Ah, eu tenho uma 12 agora. Agora eu quero ver o nego meter as caras. Olha o que é aquilo. Ai, tem mais um monte de loot aqui. É zona de tubarão, House. Vambora. Calma aí, que tem mais coisa aqui, mano. Tá muito longe? Nossa, velho. Não, tá. Tem coisa pra caraca aqui, velho. Ainda bem que já equipa na hora os capacetes, as coisas. Equipa certinho, né? É. Já equipa na hora. Boa. Quer ir pra lá já ou vai lutear mais aqui? Vambora, mano. Ah, não, tá aqui perto. Dá pra lutear mais um pouco. Dá pra lutear mais um pouco. Vai, dá uma olhada aí. Ah, dá pra. Nossa, velho, fez mó barulhão doido. Ei, não tem nada dentro do cômodo? Que palhaçada é essa? É de palhaçadinha?
Ali, ó, tem só as prateleiras. Você é bobo? Bora, pegou bora, aqui bora. Já não, pegou não. É que tem... Não tô recarregando as armas. Recarrega as armas, hein, House. É que tem coisa que troca, tá ligado? Isso. Ah, eu nem sei pra quem foi. Eu equipei só. Nossa. House, eu joguei. House, eu entreguei a nossa posição, House. Tem uma bagulho bem, bem foda aqui, aí fora aqui. House, eu entreguei a nossa posição, House. Por que? O que você fez? Eu joguei o sinalizador sem querer, House. Ah, parabéns. Ó, vem aqui pegar essa arma aqui, ó. Pega essa arma aqui, ó. Deixa eu pegar, cara. Nossa, eu equipei alguma coisa. É a nadadeira, a nadadeira. Olha como eu tô nadando. Uma 12. Oi, como que você faz isso? Ah, não. Ai, que é isso? Nossa, velho. Pelo amor de Deus. O cara aqui. Nossa. Morreu, aí, morreu. Tem um bicho me comendo. Nossa, velho, o tubarão. Mas ele não fica do lado de lá da grade, esse maldito. Eu sei lá. Ele tá cheio de tubarão, também, mano. Vixe, vambora daqui, mano. Mata o maluco, barilho. Tem medo de matar o maluco. Aí, eu já tô. Tem um maluco aqui, ó. Tá cheio de tubarão, mano. Vambora. O cara não morre, não? Tem medo de matar ele. Pronto, morre. Olha, filho de cão. Mata. Vamos pegar tudo que ele tem, maluco. Pega tudo. Tô usando pega kit, tudo, tô usando nossa. Kit. Até que enfim, tô usando kit, mano. Tem alguém atirando no tubarão, velho. Vambora. Bora. Mas esses tubarão tão pra cima. Por que que eles tão aqui, esses tubarão? Ó, matou, ó lá. Ó, os caras ali. Mano, acerta. House, cuidado, sai daí. Calma aí, eu tô travado, eu tô nocauteado. Ah, eu tô me fudido. O cara tá aqui na minha frente aqui, mano. Deixa eu ver, não, o cara tá aqui na frente, tem três, cara. Vai. Não, cara, mata os caras, tem três, cara. Nossa, velho, morri. Eu sei porque a gente tá se ferrando. Porque a gente tá em 2 contra 4. É isso, a gente mata um, tem três. Nossa, a gente matou... Mano, a gente matou dois, velho. Eu matei um lá no fundo. Eu matei um só. Você matou nenhum. Nossa, velho, eu matei nenhum. Achei que tivesse matado o maluco, eu matei nenhum, velho. Aquele cara que a gente atirou, acho que a gente já tinha matado ele. A gente tava atirando no corpo. Ah, agora sim, o bagulho ia ficar doido comigo. Valeu. Ai! Puta, a gente esqueceu da barreira. Nossa senhora. Caraca, maluco, vambora. Kit médico. Ah, vambora. Nossa, a barreira fechou certinho. Aqui, mais um nego aqui, ó. Aqui embaixo. Ai, foi caraca. Tô do lado. Atira nele. Derruba ele. Matou. Boa. Me regenera primeiro. Tá, isso, derruba ele. Tem medo de derrubar? Isso, regenera. Isso, graças a Deus. Vambora. Bora daqui. Ainda bem que o bagulho tá aqui do lado. Cadê ele? Ih. Tá aqui, ó. Tá planando aqui. Thank you.